Olá, tudo bem com você? Uma excelente terça-feira, terça-feira, aliás, de inverno congelante aqui em Santa Catarina, né? Na manhã de hoje tivemos 8 graus aqui em Blumenau. Neste momento também muito frio. Tô aqui, ó, com blazer em cima, uma blusinha de malha, porque olha, vou te contar, tá frio. Tivemos temperaturas negativas em várias regiões do estado e olha, não tá fácil, né? Por isso aproveite aí para ajudar alguém que está precisando nesse momento. Às vezes tem um vizinho vulnerabilizado, um parente, um morador de rua, os bichinhos de estimação, né, gente? Não esqueçam, eles também passam frio, assim como a gente. Então, bora compartilhar essa ideia aí para ajudar muitas pessoas. Bom, hoje o programa é especial, nós estamos no Julho Verde. Muita gente não sabe o que é o Julho Verde, né? A gente conhece muito o Outubro Rosa, fala muito sobre a conscientização do câncer de mama, mas as pessoas não conhecem o Julho Verde, que é a conscientização dos câncer ginecológicos, de câncer ginecológicos. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso, e a nossa convidada é mais do que especial. Inclusive, ela é conhecida não só em Blumenau, mas até mesmo fora do Brasil. Ela tem mais de 400 mil seguidores em uma rede social. Daqui a pouquinho eu vou falar quem é, mas antes eu quero falar do nosso patrocinador, que é o Grupo Suna. Você aí que gasta mais de R$ 400 mensais de energia elétrica, gente, bora economizar. A energia está ficando cada vez mais cara, está pesando no bolso de todo mundo, e o Grupo Suna é energia, é referência em energia solar. Então, entre em contato com o Grupo Suna, tem aí, ó, o telefone na tela, é só entrar em contato com o Dárcio, manda a sua conta de energia que eles já fazem o orçamento para você. Em mais ou menos 6 anos, você paga o investimento e depois é só melhoria. Já pensou? 95% de economia. Vale muito a pena. É 47 o número. 8828-4831. Tem que botar o 9 na frente, né? 988-28-4831 é o Grupo Suna, que inclusive é aqui da nossa região, tá? Uma empresa de Timbó. Eles têm representantes aqui em Blumenau, então vale a pena aí. Eu, inclusive, conheci uma pessoa na semana passada que falou que gastava 500 e pouco, quase R$ 600 de energia elétrica, e agora está gastando, sabe quanto? R$ 35 por mês. Olha só a economia. Então, entre em contato com o Dárcio. O Dárcio trabalha o tempo inteiro, tá, gente? Pode mandar aí um WhatsApp para ele. Bate a fotinho aí da sua fatura de energia elétrica, manda para ele, que com certeza ele vai te atender muito bem e vai fazer o orçamento. Bom, vamos chamar agora a nossa convidada de hoje. Ela é muito famosa, ela é muito querida, ela é muito comunicativa. Tem 81 mil seguidores no Instagram e mais de 400 mil no TikTok. É a médica ginecologista Priscila Prebianca. Seja muito bem-vinda. Que Boa chique, hein? É de noite. Blumenau para o mundo. Que chique, né? Tá vendo? Boa noite, gente. Estou muito feliz. Muito obrigada pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Pois é, e olha só que bacana isso, né? Porque a medicina tá indo junto com a tecnologia para a melhoria da vida das pessoas, né? Hoje dá para atender todo mundo pela internet, né? Você estava falando que atendeu o pessoal da Holanda, tem paciente em tudo quanto é lugar. Verdade, então hoje a pandemia teve até um lado bom que facilitou a gente para poder chegar para pessoas que a gente não tinha acesso. Então, muitos brasileiros estão fora do Brasil, que não tinham esse acesso aos médicos brasileiros, um tratamento diferente. Então, eu posso atender agora o Brasil inteiro e até pessoas de outro país, bem legal. Nossa, muito bacana. E o que é bacana, doutora, é que são as dicas que você passa que estão viralizando aí para todo mundo, né? Eu fiquei de cara, estava falando aqui antes nos bastidores, ela fez um videozinho sobre quanto tempo usar o sutiã. Eu escutei a minha vida inteira que sutiã a gente tinha que chegar em casa, já tirar, que não fazia bem para a gente e tudo mais. E aí você fala no vídeo que faz bem sim. Isso, então o sutiã a gente tem que usar 24 horas por dia. Eu até brinco, a gente tem que tirar só para tomar banho, né? Porque é a sustentação da mama. Se a gente acaba tirando o sutiã, pode pender, né? Então pode cair e ainda aumenta o risco de ter dor na mama. Então é o tratamento. Então também pode usar um topinho de ginástica, não precisa usar um sutiã com arinho, nada. Então pelo menos uma sustentação na mama. Nossa, senão cai tudo. Cai É tudo. o negócio que, para ser bem sincera, né? Inclusive Isso. para dormir.
Usar o Para sutiã? dormir 24 horas, para dormir também. Então, para dormir, optar por um sutiã aqueles de meinha, um topzinho de ginástica, né? Então, tem que dormir de sutiã assim, senão acaba amassando a mama, acaba causando dores. Tem muita gente tem dor na mão e não sabe o motivo, sabe? Então, às vezes, porque não usa sutiã. Então, tem que estar bem sustentadinho, sutiãzinho apertado. Não pode ser sutiã largo também, não, sabe? Tô de cara. Nunca usei sutiã na vida para dormir, mas ainda dá tempo, né? Dá Dá tempo. tempo. E a questão de costume Ó. também. Com o tempo a gente vai Pois é. acostumando e vira um hábito. Um topzinho, né? Talvez seja, né, mais Já. confortável. Pessoal chegando por aqui, algumas eu tô vendo que são pacientes suas. A Suelen Skelsing, por exemplo, já foi sua paciente aqui. O pessoal está comentando, gente, pode mandar pergunta, daqui a pouquinho eu vou colocar as Isso. perguntas, mas hoje o principal objetivo aqui da nossa entrevista é a gente falar do Julho Verde, que é a conscientização do câncer ginecológico. Tem alguns tipos, né? Quais são Isso. os principais? Então, são câncer de útero, né? Então, tem o do colo do útero, tem o câncer do útero mesmo, então pode ter de endométrio, né? E pode ser também o câncer de ovário. Então, isso a gente tem que fazer a prevenção. Então, foca ali mais no útero e no ovário. Quais são os exames que a gente faz? Eu acho que até antes da gente falar de exames, quais são os sintomas, né? Qual é o mais comum? É o de útero? O mais comum, né, em mulheres jovens é o de colo de útero, né? Então, que é Colo de causado. útero. Isso é causado pelo HPV. Que é esse que a gente faz o exame todo ano. Isso, Seria esse o do Papa ideal, né? Nicolau. Isso, esse do No exame Papa mundo. Nicolau, que a gente deve fazer todo ano, que é o ideal. E quais são os sintomas já para o pessoal ficar alerta? Tem gente aí que não faz exame há muito tempo. Então, o triste, assim, que o câncer de colo de útero, para você ter sintomas, você tem que estar com câncer avançado já. Então, no começo, você não vai sentir nenhum sintoma. Então, se tiver com câncer já, você pode sentir um corrimento com uma dor muito forte, um sangramento na relação, é uma dor pélvica, sabe? Mas na maioria dos casos você não tem sintoma. Por isso que a gente tem que fazer o preventivo todo ano para pegar essa lesão inicial. Porque se já tiver com câncer avançado, tendo sintomas, pode ser que não consiga mais operar, que não seja um quadro mais reversível. Ixi, todo ano tem que fazer o exame, então, pelo menos, né? Uma vez por ano, mulheres Isso. de todas as idades. De todas as idades. Começou a ter vida sexual, tem que começar a fazer o exame Papanicolau uma vez por ano. Se vir alterado o teu Papanicolau, daí a gente faz a cada 6 meses, ou faz uma biópsia, né? Investiga mais. Mas de rotina mesmo, iniciou a vida sexual, começa a fazer uma vez por ano. Uma vez por ano. Qual o outro tipo de câncer? Então pode ser do endométrio daí, que era a camadinha interna do útero, aquela camada que a gente menstrua. Daí esse é mais comum depois da menopausa. Então, quando a gente não era mais para ter essa camadinha grande, né? A camadinha estava fininha, começa a crescer essa camada. Pode ser por uso de hormônio, né? Então, de reposição hormonal, pode ser genético mesmo. Então, a camadinha cresceu, começa também a ter sangramento que não tinha, né? Uma mulher que está na menopausa começou a sangrar, é um fator de risco, né? Então, tem que ficar atento. Então, não tem que ficar atento que não está normal. Começou a sair um cheiro muito forte, um cheiro. Muito muito ruim que não tinha antes, ou saiu uma aguinha, né, um líquido tipo uma aguinha mesmo, tem que também ficar atenta. Daí, nesse caso, o ideal para mulher na menopausa é fazer uma ultrassom transvaginal uma vez por ano também, que daí a gente vai olhar se aquela camadinha do útero, o endométrio, tá crescidinha daí, sabe? Isso pode dar antes da menopausa também, esse do endométrio? Muito difícil, muito difícil. Ele é mais Muito. isso, é mais de pessoas mais velhas, assim. Geralmente dá na faixa de 60 anos, é a idade que geralmente aparece. Olha, falando em menopausa, a Fabiana já mandou uma pergunta aqui, se o Mirena ajuda a prevenir o câncer na menopausa? Não ajuda, tá? O Mirena é só Não? pra gente. Não, é pra gente parar de menstruar, né? O Mirena é um anticoncepcional, né, que a gente usa com motivo que a gente não quer engravidar. Né? A gente usa também em casos que tem muita cólica, muito fluxo, mas quando você não está na menopausa. Se você está na menopausa e está com o DIU ainda, a gente pode deixar ele ali quietinho e poder passar uma reposição hormonal só com estrogênio por gel ou tomar o comprimido. Mas a gente não vai colocar o Mirena exclusivamente na menopausa para prevenir, porque ele, como ele tem um hormônio, ele pode até aumentar o risco, né, de se você tiver algum câncer. Então a gente não usa para prevenir, sabe?
Ah, então, ó, importante, Fábio. Essa é a dúvida, inclusive, de muitas mulheres, né? Então, tem de colo de útero, tem o do endométrio. Qual que é o terceiro? É de ovário daí, que é o que faz que a gente ovula também. Que daí esse é mais comum em meninas novas, assim, até 30 anos, e depois pula faixa lá para depois dos 60, que daí tem um outro tipo de câncer de ovário também. Que esse também a gente pega no ultrassom transvaginal. Ou seja, fazer o examezinho ali todo ano, É né? muito Isso, importante, nada verdade. disso aparece no exame de sangue, não. Não aparece no exame de sangue. E não dá muito sintoma também, sabe? Então é muito complicado, porque você não vai ter dor, não vai sentir nada de diferente. Então, se a gente não faz o exame de rotina, a gente acaba não pegando, sabe? É, eu mesma Ou tive várias seja. pacientes novas, 27 anos, com tumor de ovário, porque a gente olha, não tem como saber se é benigno, às vezes. A gente acaba indo para uma cirurgia para fazer biópsia, tudo. Então, é muito importante fazer uma rotina de cuidado, sabe? De prevenção. Gente, quantas mulheres que eu conheço que não fazem os exames há muito tempo, há muito tempo. Olha, chegando mais gente aqui na nossa live, olha quem está aqui, olha que bacana. A ex-deputada estadual Ana Paula Lima, parabenizando aqui a gente pela entrevista. Muito Boa noite, obrigada, né? um beijão, né? Muito tempo que eu não vejo ela. A Fábio aqui agradecendo pela resposta, né? Inclusive, doutora, você falou em reposição hormonal. Muita gente não faz exame também para ver se os hormônios estão ok. Eu passei por essa situação, né? Sempre sentia muito cansaço e tudo mais, e nunca nenhum médico pediu para ver como é que estavam os hormônios. E aí, de repente, quando eu fiz o exame, inclusive, foi você que pediu. Eu estava com a testosterona baixa, né? Isso. É importante também a gente fazer esse controle hormonal, né? Com certeza. Então, muitas vezes a gente não tá sentindo indisposta, não tá conseguindo dormir bem, tá com dor muscular, não tá ganhando massa muscular na academia. É, começou a ter calorão também, indisposição, e a gente já não sabe o que está acontecendo. Acho que é algum probleminha até psicológico, né? Muitas vezes. Daí a gente dosa os hormônios e vê que pode estar numa pré-menopausa, pode estar com a testosterona baixa, aquele hormônio que dá a disposição, muitas vezes causado pelo uso de anticoncepcional contínuo, né? Daí a gente tem que avaliar se é o caso de repor. Então é muito importante a gente fazer uma vez por ano, então, esses exames hormonais, também de tireoide, né? Que é outro hormônio muito importante. Chegando agora à pergunta da Fran Antunes, que é da proteção animal. Ela pergunta assim: o Mirena ou Quilena? É Quilena que fala? É É Quilena? É Kailena, mas Quilena. é. São melhores do que os anticoncepcionais no sentido de hormônio? Porque muito se Depende. fala, né, sobre a questão dos hormônios, o quanto prejudica a gente, né? Isso. Eles têm menos hormônios que os anticoncepcionais por via oral. Só que tem alguns casos que a gente não pode colocar o de Mirena ou Kailena. Vai que a pessoa tem alguma malformação uterina, algum mioma que não dá para colocar, ou que tem uma síndrome do ovário policístico que vai se beneficiar com o anticoncepcional oral, né? Então, assim, se puder, a gente sempre opta mesmo por colocar o DIU, ou Mirena, ou Kailena, ou até o DIU de cobre, porque eles são mais seguros que os comprimidos via oral e tem menos e não tem risco de trombose também, né? Tem uma segurança maior. Mas alguns casos a gente não tem como usar eles. Então, a gente tem que avaliar para cada paciente, né? Vai ter que ver, avaliar cada caso. Para quem tem endometriose, a recomendação é botar o DIU? É a primeira escolha, por quê? Porque ele tem uma ação exclusivamente no útero, vai durar por 5 anos, e ele é o tratamento para a endometriose. Então, ele para de sangrar. Então, ele tem um controle maior de ciclo de parar de menstruar do que o anticoncepcional oral. Então, é um tratamento excelente. Olha, chegando a pergunta da Viviane, a Vivi aqui, Oliveira, Quilena, eu não sei falar isso, tá? Não vai ter. Ou implanon. O implanon é aquele no braço, né? No O braço. Quilena é o DIU, É o DIU. né? Que vai no útero. E o implanon é aquele no braço. Daí Qual depende seria também. melhor? Depende também. Então, tem muita gente que tem medo de colocar o DIU. Por medo de sair do lugar, de engravidar. Sempre tem alguém que fala, já ouvi falar que alguém engravidou com o DIU e fica um pouquinho insegura. Tá? A vantagem do DIU em relação ao implanon é que o DIU dura 5 anos e o implanon dura 3. Então, você teria 2 anos a mais com o DIU com a Helena. O implanon, a vantagem dele é que não tem como sair do lugar. Então, ele é o método mais seguro que existe, mais seguro inclusive que a laqueadura. Então, coloca no braço, não tem como sair do lugar, não tem como rejeitar. Essa é a vantagem dele. A desvantagem é que pode dar um pouquinho de escape. Então, tem que avaliar cada paciente. Vamos supor, se uma pessoa
nunca teve relação sexual, a gente vai optar pelo implanon, que não tem como colocar o DIU, né? Então vai ter que avaliar. Não tem como a gente ter certeza para todas as mulheres um método perfeito. Então tem que avaliar cada caso. Nossa, é mais seguro do que a laqueadura? Mais seguro que a laqueadura. Tô de cara. A É muito Vivi bom. disse aqui, ó, que ela já usa o Implanon. Já Isso vai usa o dar os três Implanon. anos. Ela tá pensando se vai trocar pelo DIU ou continuar com o implanon. Se o implanon deu muito certo para você, você se sente bem, tá tudo certinho, eu recomendo manter o mesmo método, sabe? Porque depois você pode mudar pro DIU e ter um outro efeito colateral que você não teria com o implante, né? Pode ter um pouquinho de cólica ou ter algum escape que você não tinha. Então, se você se adaptou bem ao implanon e gostou, recomendo manter o método. Ó, a Ilze, mesmo quem já teve a endometriose no intestino, já teve a endometriose, ela já operou. E agora, qual que é a recomendação? Não menstruar mesmo se você for por anticoncepcional oral, não menstruar de qualquer forma. Por quê? Mesmo se você fez toda a cirurgia da endometriose, tirou os focos. Tem alguns focos que não são visíveis, entendeu? Se você acabou de operar e você não tiver um método para parar de menstruar, vai voltar a tua endometriose, tá? Então, operou, tem que parar de menstruar da mesma forma. Geralmente, na cirurgia, já é colocado até o DIU, Mirena, para cortar a menstruação para não deixar voltar. Então, mesmo se você já teve endometriose no intestino, tem que ficar sem menstruar. Nossa, e tem endometriose, obrigatoriamente tem que operar ou dá para ir tratando, tomando anticoncepcional ou colocando o DIU? Se você tiver a endometriose no início, que não tem lesões, que a gente fala que nódulos, que são endometriomas, que tem dores, endometriose profunda, muita dor, a gente trata sempre com anticoncepcional oral ou com o DIU. A gente vai para a cirurgia em casos que tem nódulos já, né? Então, que tem cistos de endometriose, que chama endometriomas. Daí precisa operar porque não tem como ele dissolver com anticoncepcional. Daí é só cirúrgico mesmo. Então, em caso de endometriose profunda só. E o que é essa tão falada é SOP, que eles chamam, Síndrome do Ovário Policístico? Quais são os sintomas? Então, a síndrome do ovário policístico é causada por um aumento de testosterona no corpo da mulher. A testosterona é um hormônio masculino que a gente tem um pouquinho no corpo já. Algumas mulheres produzem mais esse hormônio e isso acaba causando uma resistência insulínica, que acontece na prática no corpo. Ele acaba causando cistos no, nos ovários e não deixa você ovular. Então, você não vai ovular. Pelo aumento da testosterona, vai ter mais pelo, vai ter mais espinha, queda de cabelo, então pode ter até calvície. Vai ter oleosidade na pele, ganho de peso e pode ter tendência até a diabetes. Então, isso que pode causar. E como você não vai ovular por causa da síndrome do ovário policístico, vai ovular menos, vamos supor, em vez de ovular todo mês, vai ovular umas 5 vezes por ano, vai acabar menstruando a cada 3 meses, a cada 6 meses, aumenta o risco de infertilidade, porque dificulta você engravidar, porque você não tá ovulando todo mês daí. Tem algum exame específico para diagnosticar? É a ultrassom transvaginal, para a gente ver se tem o policístico, né? Para a gente olha o ovário para ver o tamanho, né? Se ele estiver grandinho, maior que 10 centímetros cúbicos, e tem que ter um monte de cistinho, então mais que 20 cistinhos em cada ovário, que daí é o ovário policístico. Mas não, se você tiver só a imagem no ultrassom, não quer dizer que você tenha síndrome. Para ter a síndrome, você tem que ter a imagem no ultrassom e mais dois sintomas, como atraso menstrual, acne, aumento de pelo. Queda de cabelo, então, e mesmo se você não tiver a imagem no ultrassom, tiver pelo menos três sintomas, já fecha o critério para síndrome daí, a gente pode tratar. Ou seja, tem que fazer essa ultrassom transvaginal. Tem jeito, Não né? tem jeito, tem que se cuidar com Tem a jeito. prevenção, isso mesmo. A Ilse disse o seguinte, que a endometriose dela era no reto, ela tirou 40 centímetros. Nossa, era uma Centímetro. endometriose profunda, foi uma Profunda. cirurgia grande, Isso deixa sequelas? Porque como ela tirou um pedaço no intestino, não sei se foi o caso dela, mas às vezes fica com aquela bolsinha de colostomia, né? Então ela pode ter desabsorção no intestino, diarreia, tudo, dor para evacuar, então é bem complicado. Complicado. A Manu mandou boa noite. Depois da menstruação, tenho pequenas cólicas. Manu, agradece que são pequenas. Agradece que eu tô quase faleço. Manda o um WhatsApp para a doutora. Ela diz: ó, depois da menstruação, tenho pequenas cólicas menstruais. Quando vem aquele restinho nos últimos dias, é uma sujeirinha. É normal isso?
Ah, é normal, um pouquinho de cólica, um pouquinho de sujeirinha, pode ser normal, sim. Se está te incomodando muito, talvez tem que analisar teu anticoncepcional, mudar de fórmula, ver algum que segure um pouquinho mais daí para acabar com esses sintomas, sabe? Mas tem jeito para resolver. Ó, tem jeito, tem jeito. Ah, Cláudia Regina, ela tem 48 anos, tem miomas há mais de 11 anos. Toma anticoncepcional direto, sem interrupção. Gostaria de saber se pode ter problemas futuros, ou pelos miomas, ou por tomar um anticoncepcional direto. Tem muita gente que tem essa dúvida, né? Porque antigamente eles falavam assim: não faz bem, você tem que menstruar todo mês, é natural, é do corpo. Na realidade, não é bem assim, né? Isso, então assim, por não menstruar não vai ter problema nenhum. No teu caso, provavelmente é o teu tratamento. Como você tem mioma, para não deixar teu mioma crescer, então deixar teu útero pequeno, tá usando o anticoncepcional contínuo para você não menstruar. É um tratamento que a gente consegue, inclusive, evitar de fazer uma cirurgia, de fazer uma histerectomia. Se controlou seu anticoncepcional contínuo, não tem problema, mesmo estando com 48 anos. O que você vai precisar fazer é todo ano uma mamografia para ver se você pode continuar com esse anticoncepcional, se você não tem risco nenhum para câncer de mama, tá? E tem que fazer ultrassom transvaginal para ver como que tá o teu útero. Como tá com 48 anos, é bom fazer também um exame para ver se você não tá entrando na menopausa. Então, fazer aquele FSH, fazer uma vez por ano também. Por quê? Se você já estiver na menopausa, você não vai precisar mais usar o anticoncepcional e não vai mais sangrar. Então, resolveu o teu problema do mioma também. Então, vai ter que fazer esses exames todo ano para ver se não deu nenhuma repercussão com o teu anticoncepcional ou se você pode parar de usar já também. Ó, boa orientação. A Benta está dizendo aqui, Benta Rodrigues, quero me consultar com essa médica. Tá Ela faz vendo? consulta online, inclusive, não sei se você pegou aí o início da entrevista, Benta, consultas aí para todo o Brasil, até fora do país. Hoje a tecnologia é maravilhosa, né? Estava falando que esses Verdade. dias me consultei com o dentista online, maravilhoso. Qual que é o contato, então, para quem quiser entrar em contato com a doutora? Qual que é o contato? Então Essa é pergunta ficou meio estranha. 4 0 4 4 4 0 4 4 4. Vamos Uma coisa pedir ainda lá. É, para o vou poder entrar Fernando lá depois botar aí de na ver se tela, ela. 47 9174 9174 0444. 0444. Tem muito 4 aí. Uhum. Nilvene, boa noite para você. A Manu agradecendo. É, a Manu dizendo que a Gal entrou na menopausa e não tem nenhum sintoma. Precisa se preocupar com reposição hormonal nesse caso? Ou só se ela tem aqueles calores logo no início, assim, né? Ela, não, ela só teve uns calores logo no início e agora está perfeita. Porque ela é abençoada de Deus, abençoada, aí acontece isso. Então, outros fatores que a gente pode também entrar com reposição hormonal é se tiver com muita irritabilidade. Então, tá muito nervosa, não tá dormindo bem, tá perdendo muita massa muscular. Ou naquele exame para ver a parte do osso, né? Tá com falta de osso. Então, indo para uma osteopenia, indo para uma osteoporose também. A gente às vezes entra para conseguir segurar um pouquinho mais a massa óssea para não entrar numa osteoporose. Então, se você entrou na menopausa muito nova, então com 40 anos, mesmo sem sintoma, a gente entra com reposição hormonal se você não tiver contraindicação. Mamografia normal, ultrassom normal, a gente pode entrar, tá? E se você não tá sentindo nenhum sintoma, tá com 50 anos, vamos supor, tá dormindo bem, não tá irritado, daí não precisa entrar mesmo, daí tranquilo. Então a gente só entra se for uma necessidade médica, né? Se precisar por osso tá fraco, algum problema, ou se tá com muito sintoma. É isso aí, respondendo aqui. A Benta agradecendo. Eu gosto falando dessa coisa de menopausa, eu gosto da sinceridade da doutora Priscila. Primeira vez que ela me viu, ela não vai lembrar disso. Ela falou assim: ih, menina, você vai entrar aí na menopausa cedo, cedo. Eu pensei, Tava mais altinho, né? quer congelar óvulos? Quer fazer alguma coisa? Eu lembro da Nubia. Pior que eu Lembra? lembro. Lembra? Eita, eita. Ó, meu amigo apresentador aqui também do Informe, o Marco Antônio André, tá parabenizando a gente, falando baita assunto, né? Nossa, cada vez que eu vejo ele aqui, eu fico feliz da vida, né? Ver que ele está prestigiando a gente, o Marco Antônio aqui no nosso programa. Obrigada, um beijão aí para você. É, vamos ver aqui. Marco Antônio, lembrei de você, tem Quentão aqui, ó. Quentão, ele vai saber por quê. A Benta agradecendo, deixa eu ver quem mais aqui, pessoal rindo da minha experiência ali. A Neiva de Indaial,
A Manu está dizendo que a Gal tem 54 anos, né? É bom aí ver essa questão mesmo da reposição hormonal, né? A Jaque, Jaque, um beijão para você, está dizendo que nós estamos arrasando. Olha Que que bom, chique. beijar. Chegou uma baita pergunta do Marco Antônio. Ele quer saber qual a opinião da doutora para a educação sexual nas escolas. Então, é muito importante que tenha educação sexual nas escolas para prevenir principalmente DST e gravidez na adolescência, né? Eu, inclusive, quando eu estava na escola, no primeiro ano, segundo grau, eu que dava essas aulas de educação sexual. A gente tem que conscientizar essas crianças mesmo, que são crianças, né? Que têm. Peraí, peraí, que período que você já dava aula ali? Não, eu tinha Não. 14 anos. Eu estava no Para. primeiro ano, segundo grau. Nunca imaginei que eu ia virar ginecologista, mas acabou que sobrou para mim lá na Pessoa com escola. 14 anos já dava aula de educação sexual na escola, gente. Era para ser, né? Uma loucura, né? Então a gente tem que conscientizar porque, além de uma gravidez precoce, uma DST é muito perigosa também. Então a gente tem muito medo, às vezes, só de engravidar. Então, mas se acaba pegando um HPV, sífilis, HIV, hepatite, é muito, muito perigoso, né? Então, e acaba não descobrindo. Então, como uma menina muito nova, não vai contar para a mãe que teve relação. Quando chegar para a gente para examinar, não tem mais o que fazer. E uma menina também, ou um menino que imagina ter um filho com 14, 15 anos, dificulta muito a vida, não vai conseguir estudar direito. Então, muda muito, muito o futuro dos adolescentes. Então, acho que é imprescindível. A gente tem que ter educação, sim, explicar com todas as palavras, contar o que acontece, mostrar a imagem, mostrar que existe anticoncepcional, sim, DIU para adolescente, que é a primeira escolha, tá? Então tem que desmistificar também, até os médicos do SUS, muitos têm que começar a oferecer DIU para adolescente, porque se a gente começar a entrar com anticoncepcional de longa ação para adolescente, a gente vai conseguir até um futuro melhor até para o país mesmo, né? Então, vão conseguir estudar mais, vai ter menos gente procurando emprego depois e sofrendo, né? Então, acho bem importante. Aí, gente, uma especialista falando. Tem muita gente que é contra porque não entende a importância e não entende a didática do que vai ser ensinado, né? Tem até vereador aqui de Blumenau, não vou falar o nome, que é contra, que não É, dá mas para aceitar, né? O cara eles olham na é internet, vereador, né? pelo menos vai estudar, né? Então, hoje em dia os adolescentes têm acesso à internet e eles acabam aprendendo errado. Então, assim, se for uma pessoa que tem instrução, vai explicar, eles tiverem, às vezes, opção de perguntar, porque eles não têm, às vezes, opção para perguntar com uma pessoa que saiba responder. Eles acabam aprendendo com o colega ou na internet mesmo, com besteira ali. E olha, eu já vi. Olha, eu atendo muito adolescente. Absurdos, assim, sabe? Então, assim, a gente tem que conscientizar mesmo. Tem que ter Olha, essa educação, sim. Marco Antônio falou, virei fã, virei fã. Tá vendo? O Alex, o Alex, olha que bacana. O Alex mandou a mensagem assim, ó, estou no Rio de Janeiro assistindo o Informe, estou aqui na Lapa. Ô, oh, meu Jesus. querido, que coisa boa, que coisa chique. Beijão aí para você, aproveita pela gente, né? Até essa questão da educação sexual, ó, até a Neiva falou aqui uma coisa interessante, né? Que para completar complementar a educação sexual para os filhos dela, ela levou aí uma psicopedagoga para ajudar no assunto, né? Nossa, é muito Isso é importante. muito querido, porque não é em toda a escola, né, que ensina, não é em toda a casa que eles conseguem abrir a conversa, né? E aí vai aprendendo errado, vai aprendendo ali, e uma baita atitude, né? Aí o Zé Agostinho já falou, doutora é uma querida, tem que ir nela. Que bom, beijo. Nilvene. Nilvene Luiza Panizon, ela disse que tem 40 anos, fez uma ultrassom onde constatou que tem varizes no útero. E ela pergunta o seguinte: eu teria dificuldade para engravidar? Pelo variz no útero, não, isso aí não altera a tua fertilidade. Por ter 40 anos, já dificulta um pouquinho, porque você pode ter, às vezes, tua reserva ovariana não tá tão boa já. Mas pra gente saber, você precisaria fazer um exame, que é aquele pra gente dar menopausa, que chama FSH. Pra saber também se tem outra dificuldade, além disso, tem que fazer exames de hormônio, tireoide, prolactina, pra ver se tem algum probleminha hormonal. Pela variz, eu acho que você não tem que se preocupar, tá? Então tem que ver se não tem outro probleminha. O mais importante no teu caso ali, com 40 anos, é a tua reserva de óvulos já, sabe? Então tem que ver como que tá teus hormônios.
Isso é um teste que faz um exame de De sangue. sangue, bem simples, examezinho de sangue, aquele de Ah, rotina foi mesmo. por isso que você falou para mim que eu ia entrar na menopausa cedo. Tô podre, é isso, tô podre. Vamos lá. A Jaque falando aí que concorda aí com relação a essa questão da educação sexual. É isso aí, pessoal. Doutora, quem tem muita cólica, como é o meu caso, tá pagando pecado na terra? Fez alguma coisa em outra vida? Qual que é o problema? Então, isso a gente não sabe, né, Danube? O que aconteceu lá para estar sofrendo de cólica? O que a gente acha, às vezes, que no começo ali, quando começou a menstruar, começou a ter foco de endometriose, né? Então, por isso, assim, que a gente tem que desconfiar na menina de 14, 15 anos para começar a tratar o quanto antes, né? Então, uma menina novinha, começou a menstruar, tem cólica de vomitar, de passar mal, ter que ir no hospital tomar remédio É o na meu veia, já caso. tomou dois, três comprimidinhos, não melhora? Tem que procurar ajuda, por quê? Tem que parar de menstruar. Mesmo que se a gente fizer a investigação, às vezes não vem endometriose ainda, por quê? Não cresceu o foco grande para conseguir aparecer no exame. O tratamento, de qualquer forma, é cortar a menstruação, até para a pessoa não sofrer. Por mais que não seja endometriose, não tem por que deixar uma pessoa sofrendo de cólica, né? Então tem que fazer o diagnóstico quanto antes para a gente poder evitar uma endometriose. Porque imagina se eu consigo evitar a endometriose, no futuro ela não vai ter problema para engravidar. Não vai precisar passar por uma cirurgia se tiver com um foco muito grande, né? Bem a qualidade de vida. Então, a gente tem que fazer o diagnóstico precoce. A questão do exame para diagnosticar endometriose é a transvaginal ou tem que fazer uma ressonância? É uma ressonância. Para pegar na transvaginal, teria que ser uma transvaginal com preparo intestinal, que a gente disse. Então, tem que fazer uma lavagem intestinal. Só que para aparecer, tem que ter focos grandes já, sabe? Então, não consegue pegar focos menores. Então, o exame ideal para fazer é uma ressonância de pélvis. Tem também um exame de sangue que a gente pode fazer, que chama CA-125. Só que ele é inespecífico também, que ele está positivo em tumor de ovário. Então, assim, é uma coisa a gente faz às vezes para ter quando já tem uma clínica, para tentar ver se está alteradinho. Então, mas pelo diagnóstico clínico, a gente já consegue desconfiar. E às vezes não consegue fazer esse exame porque é um exame mais caro, a gente já começa o tratamento como fosse endometriose, que é o mais importante a gente tratar. A endometriose, ela pode ir. A Ilse deu o exemplo ali, foi para o intestino dela. Esse sangue pode ir para outros órgãos e pode trazer uma complicação, né? Isso, ele pode ter. Quando que a gente às vezes desconfia da endometriose? Tem muita diarreia durante a menstruação, sangramento nas fezes. Então, assim, toda vez que vai menstruar, tem muita dor de barriga. Então, assim, não é só a cólica, começa a dar cólica intestinal também. Por quê? Pode ter foco na bexiga, pode ter foco no intestino. Então, por isso que causa dor, né? Então, chega a dar aderência, tudo, acaba grudando até os órgãos ali, sabe? Então, por isso que a gente não pode deixar chegar nesse ponto. Quanto antes a gente cortar a menstruação, acaba resolvendo bem. Por que que a mulher tem que sofrer tanto? Tá Não sei, doido? Danube. Eu também queria saber. A Patrícia Marafigo mandou o seguinte: ainda sobre o Implanon, que é aquele que a gente coloca no bracinho. Quem é fumante pode usar? Tem relação isso? Pode usar. Então, fumante, mais de 35 anos, não pode usar nenhum método que tenha o estrogênio. Então, que são aquelas pílulas que a gente faz pausa, sabe? Ou aquela injeção que faz todo mês, ou o anelzinho vaginal. Então, esses têm estrogênio. Então, mais de 35 anos, fumante não pode usar esses métodos com estrogênio. O Dilmirena, o Dilcarlena, o Dil de cobre, aquelas pílulas que a gente usa na amamentação, que é só progesterona, e o Implanon pode usar tranquilamente, porque ele não causa trombose. Então, o risco de fumar e usar o estrogênio é porque aumenta o risco de trombose. Então, no caso do Patrícia. Implanon, pode usar. Patrícia, o bom é parar de fumar também, tá bom? Vamos dar a Era o dica aí ideal, para né? Patrícia. O ideal é parar de fumar. Olha, eu conto por experiência, eu tive na minha família. A minha mãe, por exemplo, fumou por muitos anos e conseguiu parar. Ela foi nesses grupos de ajuda que tem nos ambulatórios gerais, participou de um grupinho ali e deu certo. Então, Patrícia, quem sabe aí nas próximas lives você vem aqui falar que parou de fumar e eu vou ficar muito feliz. Com certeza. Pessoal, agradecendo aí, a Elisângela, se cortar a menstruação com o Dil, ela perguntou. Só se for o Dil Mirena ou o Dil Caelena, que tem o hormônio. Se for o Dil de cobre, não consegue cortar porque ele não tem nada de hormônio. Então, se você não quer menstruar mesmo, a gente indica mais o Mirena, porque ele tem mais hormônio do que o outro, né? Então, tem como cortar assim. Só que 20% das mulheres que usam Mirena acabam menstruando. Então,
A maioria, né, 80% param de menstruar, então já tem uma chance grande. Tomara que você seja dos 80%, Isso. reze, né? A Ilze, ela disse que fez o do preparo intestinal depois de 8 anos sofrendo. Ela foi uma doutora que, graças a Deus, ali operou, né? Ela sentia muita dor. A Cláudia Regina disse o seguinte, que ela ficou mocinha com 18 anos. Isso significa que ela vai entrar na menopausa mais tarde, muito velha, ou não tem relação? Não tem relação. Então, você pode ter ficado mocinha com 18 anos e tá na menopausa com 40. Então, não vai, não tem uma cronologia assim. Então, pode ser que você entre a qualquer época, sabe? Então, é mais uma coisa genética tua. Então, eu te recomendo, se você tiver 40 anos ali, fazer já o teu exame, que é o FSH, uma vez por ano, para você descobrir ali quando que você vai entrar na menopausa. FCH, FCH. FSH. FS, meu Deus, já estava aqui no FHC, já o negócio. A Elisângela perguntando se usar o DIU vai resolver o problema das cólicas. Por enquanto, Parando? a minha ainda Ainda tá no está. caminho, ainda não resolveu. Mas vai diminuir, Danúbia, vai melhorar. Então, o Vai. tratamento é cortar a menstruação. Então, enquanto a gente conseguir co cortar a menstruação, vai estabilizar os focos de endometriose. Enquanto você estiver menstruando, vai doer ainda. No teu caso, foi muito pouco tempo que você colocou o DIU. Daí, tá, o teu corpo está acostumando. O próprio, imagina, um corpo estranho. Então, o útero não tinha nada. Entrou uma coisinha dentro do útero ali, ele acaba incomodando um pouquinho, né? Então, daqui a pouquinho vai acostumar. Você vai nem sentir mais nada. Vai ser. A gente vai se sentir quase um homem, que a gente fala, né? Porque não vai mais menstruar, Deus sabe? ilumine, Deus ilumine que pare essa cólica. Que Mas vai olha, parar. agora eu Tem sei que. porque que o bebê chora tanto, gente. Por isso que o bebê, quando dá cólica no bebê, gente, pelo amor de Terrível, né? Deus, é terrível, é terrível. Doutora, enquanto aqui, ó. Entre uma pergunta e outra, teve outra curiosidade também muito bacana que eu vi nas suas redes sociais, dizendo o seguinte: para não usar atenção mulherada, que eu sei aí que 99,9999% usa calcinha fio dental no dia a dia. Lá uma vez ou outra, né, quer fazer um negócio, usou, né, usar calcinha fio dental, mas nos demais dias não, né? Isso. Então, eu até acabei postando porque tem muita mulher que vem com corrimento que não melhora, sabe? Corrimento, eu dou remédio, corrimento, a gente passa antibiótico, tudo e não melhora. Por quê? Muitas vezes, usando a calcinha fio dental, imagina, ela tá ali, ela passa na vagina e no ânus, ela leva bactéria do ânus para a vagina. Então, isso causa o corrimento, com cheiro forte, uma infecçãozinha que acaba não melhorando. Pode dar infecção urinária também, porque leva a bactériazinha ali também do ânus, ali para a região onde tem a uretra, que é ali perto da vagina também. Então, a gente deve evitar. Então, eu sempre falo, usa calcinha fio dental só para namorar. Namorou, tira e coloca a calcinha de vozinha, né? A calcinha grande. E de algodão também, né? Gente, a maioria não sabe disso, né? Acha que não tem problema nenhum, né? E Nada, e tem acaba às levando vezes, muita matéria. tem muita gente que tem candidíase, né? Inclusive, várias vezes durante o ano. O que que significa? A pessoa está com a imunidade baixa? O que que acontece? Na verdade, não é imunidade baixa. Uma vez que deu a primeira vez candidíase, pode ser por estresse, imunidade baixa, algum motivo. Só que o fungo que ela tá é um fungo resistente aos medicamentos mais comuns. Por quê? Se a pessoa tá com candidíase uma vez, tomou o remédio e não melhorou, então tem algum motivo, né? A candida normal, aquela boazinha, a gente toma um comprimidinho em dose única, resolve, ou aquela pomadinha da farmácia. Quando você tem mais que 4 vezes no ano, já vira uma candidíase de repetição. Daí a gente tem que fazer um examezinho, que é uma cultura para fungo, para saber qual que é o nome do fungo, né? A gente pede o nome e sobrenome dele ali, para saber a espécie dele, e a gente testa o remédio, para ver qual remédio consegue matar. Geralmente vem uma candidíase resistente, então tem que usar um remédio mais forte, fazer um tratamentinho que dura 6 meses, então não é tão fácil de matar. Então, candidíase é um problema complicado, foi difícil de matar, mas com paciência ali, tratando por 6 meses, a gente consegue acabar resolvendo o problema. Ainda o pessoal perguntando aqui, a gente falou antes da calcinha, qual a melhor forma de higienizar? Pode botar na máquina um sabão normal? Tem que ser alguma coisa específica? Pode usar com sabão normal, mas sem amaciante. Então, pode ser sabão líquido, sabão em pó.
Melhor lavar separado se puder. Existe também Uhum. um sabão especial também para calcinha, se quiser comprar, mas não precisa. Pode usar sabão de coco, sabão neutro, só que não pode passar amaciante, porque não pode ter nada com perfume na calcinha, né? Lavou, pode lavar na máquina ali. Deixa secar bem no sol ou na máquina de secar se tiver e tem que passar. Por mais que secou na máquina também, sempre me perguntam: tá esterilizado? Não tá. Tem que passar com ferro para matar o fungo que tá na calcinha. Se a pessoa quiser lavar no chuveiro, não tem um problema grande de lavar no chuveiro, não pode deixar secar no box. Lavou no chuveiro, leva para secar ali no varal e depois passa a calcinha. E sempre calcinha de algodão também. Então, evitar produtos que tem cheiro, tudo, né? E amaciante também não pode colocar. Eita, que a maioria não faz isso aí, não, né? Vamos lá. A Cláudia, o anticoncepcional pode favorecer uma trombose cerebral? Se você tiver, Cláudia, uma doença que chama trombofilia, então que seu sangue já é mais grosso, que você tem uma tendência genética ali para ter a trombose, tomando o estrogênio, ele pode causar essa trombose sim, tá? Então, nesses casos que tem essa doença, pode causar. Uma pessoa que não tem essa doença é muito difícil, só se você ficasse acamada, passasse por uma cirurgia e tivesse um outro trauma que poderia deixar você paradinho para formar esse trombo. Então, é uma coisa muito rara de acontecer. Você teria que ter essa doença. Nina, eu nem sabia disso daí, que poderia dar trombose cerebral. É trombose em Hein? qualquer parte do corpo, né? Você pode ter na perna. Então, assim, só se você tiver essa doença, que chama trombofilia. Trombofilia. A Deli Gonçalves, ela diz o seguinte, sobre o início da menopausa, ela tem 43 anos, na família dela tem casos de menopausa precoce, hoje ela faz o uso do Clyra, isso? Laira, por indicação médica, usa direto justamente por esse processo. Mas ela está sentindo que os seios estão muito sensíveis, precisamente os bicos parece que está amamentando. Tem alguma recomendação? Aliás, quando a gente tem sensibilidade, na menstruação, ou até mesmo depois, e numa situação assim como a dela, pode trazer algum problema essa sensibilidade? Pode representar algum problema? Não, geralmente é por causa do hormônio mesmo, né? O Clyra é um anticoncepcional que causa um pouquinho de dor na mama mesmo, sabe? Então pode ser o É? efeito colateral do Clyra. O principal efeito colateral dele é dor na mama. Então pode ser que é por isso que você está sentindo. O que é importante fazer é usar sutiã apertado. Então, um tratamento para dor na mama é sutiã 24 horas apertadinho. Então, top de ginástica, que vai acabar melhorando a tua dor. Compensa talvez você Nossa. fazer um exame na mama para ver se você não tem nenhum nódulo, nenhum cisto que possa estar causando a dor também, né? E fazer um exame de prolactina, que é aquele exame da amamentação. Que pode ser por algum motivo que está subindo essa prolactina no teu caso. Então, que está produzindo até leite. Então, é bom dar uma examinadinha. Que tem tratamento também, para poder ver, talvez trocar teu anticoncepcional, alguma coisinha assim. A Neiva está comentando, né, que as avós e as mães sabiam fazer certo, passavam as calcinhas, né? E a gente não Era, entendia, né? inclusive, passavam tudo, né? Passavam tudo e a gente aí com essa correria do dia a dia foi acabando deixando de passar muita coisa, né? Mas as avós e as mães faziam Estavam certo. certo. Falando nisso, muitas avós, muitas mães falam o seguinte, que andar descalça pode dar infecção urinária. Isso é mito ou é verdade? É o maior mito esse que tem É o maior mito. das avós. Por quê? Danúbia, pensa comigo, como que uma bactéria vai subir do pé para a bexiga? Impossível, né? Então, assim, Pois é. o que a avó pensa? Que você pisar no chão, o frio que vai estar na sola do pé vai causar essa infecção de urina. Então, não é isso que causa, gente. Então, o que que acontece? Infecção de urina é uma bactéria que tem que entrar lá dentro da tua bexiga. Então, o que que causa? Se você tem relação e não faz xixi depois, pode causar, porque a bactéria entrou ali. Usar a calcinha fio dental ali, pode passar a bactériazinha. Se você vai no banheiro lá fazer o número 2 e limpa de trás para frente, então só levando bactéria para ali, então pode causar também. Então tem que ter uma bactéria que entra no canal da bexiga ali para poder causar infecção. Então a friagem não causa. Então pode andar de pé descalço aí, que o máximo que você vai sentir é frio. É mito, gente, é É mito. mito. Ó, chegando à pergunta da Regina, ela tem 42 anos, está com cistos de 40 milímetros no ovário, que está dobrando de tamanho a cada 6 meses. Ela pergunta se isso é grave e ela diz que está na fila do SUS para fazer a cirurgia. Mas disseram que pode levar aí 2 anos ainda. Meu Deus, né, gente? Quantas pessoas estão na fila do SUS aí para fazer procedimentos aí
e estão há muitos anos esperando. Então depende do tipo do cisto, né? Se for um cisto simples, aquele que é um cistinho, uma bolinha de água, não tem problema nenhum, né? Porque mas geralmente ele não aumenta tanto. Se ele tá aumentando ali, se for um cistinho que é mais, que a gente pode falar que como se tivesse uma carninha dentro, né? A gente tem que investigar por quê. Quando o cisto de ovário, se não é um cisto simples, a investigação dele é só cirúrgico mesmo. Então precisa fazer uma biópsia para saber se é benigno ou não. Então, a única forma para saber, Regina, é fazendo cirurgia mesmo, se for o teu caso. Como já indicaram para você, talvez seja cirúrgico mesmo e precisa fazer uma biópsia. Não tem como saber se é grave ou não sem fazer a cirurgia. Ó, então fica a indicação aí, né? Infelizmente tem que esperar. Teria algum problema ela esperar todo esse tempo, 2 anos, pode ir complicando? Se for um tumor maligno, sim. Então, por isso que tem que É ver isso. certinho, talvez voltar, pedir para eu passar para o especialista de novo, para ver se não tem nenhum risco a mais, porque caso for uma suspeita de alguma coisa maligna, para colocar um urgente na frente, para ver se consegue, porque se for suspeito, tem que fazer antes, né? Não tem como demorar 2 anos para fazer uma cirurgia se tem alguma suspeita, né? Então, é complicado, bem complicado. É complicado. Sorte aí para a Regina. A Benta tem mais uma dúvida. Ela disse que tem 59 anos e não faz reposição hormonal. Tem algum problema com isso? Não tem problema nenhum. Assim, depois que você parou de menstruar 5 anos, nem se você quiser, dá pra gente entrar com a reposição, porque já trazem alguns riscos, né? Então dá pra gente entrar com reposição até 5 anos, no máximo, que você parou de menstruar. Se você tá com 59 anos e não faz reposição nenhuma, não precisa entrar agora, tá? Então tem que só fazer os seus exames de rotina, ver também na tua idade já fazer aquela densitometria pra ver como tá o osso, né? Pra gente ver como que tá, a tua saúde normal. Então não fica preocupada, não, tá? Ó, então, recado aí para Benta. A Cláudia, quais vitaminas deve se tomar depois dos 40? Cláudia, não precisa tomar nenhuma vitamina se você não tiver nenhum déficit, nos seus exames. Então, se você fizer exame de vitamina, vamos supor, D, tá normal? Não precisa, só se você tomar sol mesmo. Não vai precisar tomar nenhum complexo vitamínico, para melhorar o teu dia a dia. Então, não vai fazer diferença. Então, o importante é você fazer todos os exames para ver como que tá, tá? Não fica gastando dinheiro à toa com vitamina, é melhor você se alimentar bem, né? Comer tudo certinho, que é melhor que ficar tomando um monte de remédio. É, às vezes está tomando aí, nem precisa, nem Gastando à precisa. toa. Gastando à toa. Doutora, a gente falou antes da higienização das calcinhas, né? E a higienização das partes íntimas tem que ser aquele sabonete específico? Quais são os cuidados que a gente tem que ter? Então, não precisa ser o sabonete específico, tá? Então, o que que você precisa usar? Geralmente eu falo para usar sabonetinho de glicerina de bebê. Por quê? Porque não tem nenhum composto que vai te agredir, não tem perfume, só tem a glicerina ali. Que vai lavar, então você vai só lavar pela parte de fora, então não pode lavar lá por dentro. Por dentro é autolimpante. Se você lavar por dentro, você vai tirar a sua própria defesa, vai matar teu lactobacilo e vai causar candidíase, outros corrimentos. Então vai lavar só por fora ali, uma vez por dia no máximo, né? Com um sabonetinho de glicerina de nenê, pode ser o de barra mesmo. Eu sempre falo para evitar usar o íntimo, que tem muito perfume também, pode dar problema de pH. E não usar de jeito nenhum sabonete bactericida, sabe? Aqueles que, sabe, tem escrito mata 99% das bactérias. Porque daí mata. Protex, gente, é Isso. Protex. Mata, Protex, se quiser processar, pode Esse processar. mesmo. Ah, mas se tivesse, tinha me processado, que eu já fiz tantos vídeos. Ele acaba matando a flora e dá candidíase. Então, mulherada, não usem Protex. Tem muita gente que passa óleo de coco depois do banho. Isso é muito bom, só que tem que ser o óleo de É coco bom? 100% natural. Então, que é óleo de coco puro. Então, sem perfume, sem composto, sem conservante, nada. Aquele que a gente compra no mercado para fazer comida, sabe? Você vai olhar ali 100% Não. natural. Tomou Para o óleo. que que é bom o óleo de coco? Tem gente que cozinha com óleo de coco, sabe? Porque não quer usar outros óleos, né? Eu passo geralmente para paciente passar para prevenir candidíase ou para hidratar a região. Como que faz? Toma banho. Secou tudo, passa um pouquinho por dentro, um pouquinho por fora. Ele mata fungo, então ele previne a candidíase e pode ser usado até como lubrificante. Olha, Então, é multiuso. mil e uma utilidades. A Elisângela disse que tomou Amora Miura e óleo de prímula, isso? E diminuiu as cólicas.
Ah, é bom, Tô é tentando. remédio natural. Mas não tem nada que comprove que funcione. Mas se para você tá funcionando, pode continuar. Não vai fazer mal para você, não. Já manda aí para mim, manda um negócio desse, manda um balde desse aí para mim, que tô precisando aqui. A Regina diz que todo mês que vem a menstruação é uma hemorragia. Ela já voltou na médica e ela só soube dizer que não pode fazer nada antes da cirurgia. Ela tem histórico de câncer na família e acha que vai ter que acionar um ministério público ali para talvez antecipar essa cirurgia, né? Porque toda vez que vem a menstruação, ela tem essa hemorragia. Talvez tenha que fazer, tomar uma atitude mesmo, tá muito difícil, mas o cisto não causa hemorragia, sabe? O cisto que ela falou que tem no ovário não causa isso. Talvez ela tenha algum probleminha no útero também, algum mioma, adenomiose, algum probleminha que talvez esteja causando esse sangramento. Talvez poderia entrar com algum anticoncepcional, se ela não tiver contraindicação, para parar de menstruar, pelo menos para aguentar até a cirurgia. Mas se ela tiver alguma suspeita, tudo, eu acho que tudo é válido, né? Entrar mesmo para conseguir adiantar, porque ninguém merece também ficar sofrendo, né? É verdade. É, a Adele está perguntando, e o banho de assento? Você Eu indica? indico, mas depende qual, Deli. Assim, se você tiver candidíase sempre, daí é bom fazer o banho de assento com bicarbonato de sódio e água. Se você tiver aquele corrimento com cheiro ruim, tipo de peixe, daí é com banho de assento com água e um pouquinho de vinagre. Se você usar o banho de assento errado, pode piorar, sabe? Então, dependendo. Então, se você não tem nada, então você não usa, não precisa fazer banho de assento. Se você tem de vez em quando a candidíase, faz uma vez por semana com 1 litro de água, umas 2 colheres de bicarbonato, que já ajuda, porque o pH da vagina vai ficar mais básico. E se tiver aquele cheirinho ruim de vez em quando, faz com vinagre e água daí. É comum as pessoas fazerem banho de assento? Eu muito tempo não escutava isso. Tem bastante gente que faz. Quando a gente era criança, fazia bastante, né? A mãe da gente mandava fazer, né? Pois é. Eu não, há muito tempo não escutava, né? Mas então é bom, é bom. Ou faz É com bom. vinagre, ou faz com Só se você bicarbonato. tiver doença. Se você não tiver doença nenhuma, assim, de repetição, não precisa fazer daí. Ah, Porque ele pode tá. bagunçar o pH da vagina daí, pode causar corrimentinho até. A Neiva diz que usa o óleo de coco extra virgem até para pegar sol. Passa Mas o. é perigoso, né? Da queimadura, né? Ô, Neiva, Neiva, não faz mais isso, Neiva. Por isso que ela é morena assim, ó. Passa o óleo de coco e vai pegar sol. Aí não dá, né? A Adele tá falando que é coisa de vovó, né? Não, mas é normal. Eu tava falando só que há muito tempo eu não escutava do banho de assento, né? Faz Mas tempo, então, ó, pode usar. tô sabendo agora aí das indicações. Doutora, já explorando, já quase 1 hora já, a gente na live, Tá vendo? 53 minutos. Olha como passou rápido, quantos temas a A gente gente conseguiu falou, abordar. né? Muito bom. Deixa eu ver aqui, tem algumas aqui que eu acabei passando, gente. Aqui um negócio vai subindo aqui, ó. Tô olhando para baixo porque eu tenho que olhar aqui os comentários. Eu não consigo olhar aqui em cima, né? Deixa eu ver aqui. Tirei aqui. Quem tiver pode mandando. A gente tem mais só alguns minutinhos. Aproveita a doutora Priscila, né? Doutora também atende, se não fizer online, atende aqui em Blumenau, né? Atendo em Blumenau presencial daí, que é o consultório lá no centro, que eu atendo há Até 10 a 15. porque ela tem uma neném, né? E Pequenininha. ela agora está mais em casa, né? Trabalhando mais em casa, porque não Grande é mãe, né? fácil essa vida aí de maternidade, né? É, a gente tem que ser mãe também, né, tadinha? Tem que cuidar do neném da gente, para dar atenção enquanto eles precisam do pequenininho. Então a gente se divide com a neném, atende um pouquinho no consultório. É aquela vida de mulher, né? A gente se desdobra em mil. Em mil, né? Em mil. Eu até escutei uma frase muito boa esses dias para a gente parar de falar mulher guerreira, que é aquela que faz tudo, né? Que tem que dar conta no trabalho, tem que dar conta em casa, tem que dar conta da família. Na verdade, não é nada disso, né? A mulher atarefada, né? Com muitas coisas para fazer, que na verdade tudo isso acaba trazendo uma consequência, né? Porque Nossa. realmente não é fácil. Não, Não é fácil. não é fácil. Deixa eu ver aqui o que que a Neiva. Ah, ela está dizendo que nós estamos muito lindas. É que a gente tá maquiada, né, Lu? A gente está maquiada, a gente estava em casa, estamos em casa, né? Vontade é entrar de pijama,
né? Eu defendo essa tese aqui que as lives tinham que ser assim, a gente está fazendo home office, né? Eu já fiz muita live de Então. pijama, viu, Danube? Muita live, mas muita live eu fiz de pijama de Sério? novo. Mas muita live. Tô em Para, casa, pelo teu Danube. canal? Tô em casa. Você pensa, tô em casa, tô com a nenê. No frio. Ah, coloco um roupãozinho de bichinho, tudo, faço live. Não, não é verdade, importa a gente Gente, conversar. sensacional, sensacional. Bom, vamos aí a mais uma pergunta, a Kátia. Kátia é minha vizinha, inclusive, minha vizinha aqui do prédio. Ela disse que já fez cirurgia de endometriose, mas ainda tem muitas cólicas. Ô, vizinha, vamos se unir aí, vizinha, que é o que eu tô passando, vizinha. Ela disse que chega da dor nas costas e nas pernas. Ela pode fazer algum outro tratamento? Então, além da cirurgia, você tem que cortar a menstruação. Então, mesmo que você operou, você não pode mais menstruar. Se você continuar menstruando, vai voltar tudo de novo. Tem que ver se a cirurgia retirou todos os focos de endometriose, que geralmente depois que você opera, para de ter dor. Então, tem que ver se não ficou nenhum foco mais, sabe, Kátia? Se não tem mais nada de foco ali. E tem que cortar a tua menstruação, seja com anticoncepcional oral contínuo, seja com Dilmirena ou implante. Então, tem que avaliar o teu caso, tá? Mas tem que ver o que está acontecendo. Não é comum acontecer muita dor depois do jeito que você está falando, né? Dor até para perna, tudo, sabe? Ô vizinha, vamos se unir aí, vamos conversar sobre isso. A Cláudia diz o seguinte, que por que a mamografia tem que ser aquele equipamento que parece de tortura? É, a minha mãe, inclusive, fala muito isso e não fez a mamografia, não sei se ela está aí nos assistindo, é uma denúncia, porque ela diz que é horrível, dói, ela quer fazer ultrassom, não quer fazer a mamografia, mas tem que fazer a mamografia também, né? Tem que, porque a ultrassom não consegue detectar o câncer precoce. O que que a ultrassom? Ela consegue ver só se tem nódulo ou cisto. A mamografia, a gente consegue ver calcificação. Como é um raio-x, vai pegar tudo ali que tem osso, né? Que tem um cálcio ali. Às vezes, a gente não consegue palpar e nem ver o um nódulozinho na ultrassom. Então, vendo a calcificação de uma forma, num aspecto que seja maligno, então um aspecto característico, a gente consegue pegar o câncer bem mais precoce. Então, a ultrassom não consegue substituir ainda a mamografia. Eu sei que dói, é chatinho de fazer. Quem ainda menstrua, eu sempre falo para fazer depois da menstruação, que é o período que dá menos dor. Então, nunca fazer durante o período menstrual ou antes, porque dá mais dor na mama, né? E fazer num lugar que geralmente que seja mulher que faça, sabe? Tem um aparelhinho mais moderno para tentar apertar menos. Mas pensa que é uma vez por ano, que salva a tua vida, né? Melhor você fazer, você vai ganhar muitos anos de vida aí se você descobrir alguma doença. Então, não tem jeito, infelizmente, Cláudia. Qual que é a recomendação fazer a mamografia a partir de quantos anos? 40 anos, fazer todo ano, né? E se você tiver mãe ou irmã com câncer de mama, vamos supor, se a mãe ou irmã teve com 45 anos, tem que fazer a partir dos 35. Então, 10 anos antes da idade que a pessoa, que o teu parente de primeiro grau teve o câncer. É importante, gente. Pessoal Importante. aí agradecendo, né? Agradecendo aqui. A Igualmente. Ilze disse que fez a mamografia na Blue Imagem, mas a pessoa que fez foi uma querida. E também, quem tem menos seio dói mais mesmo. Eita. Eita, a pessoa já tá ali, já tem pouco seio e ainda sofre mais. E ela diz, claro, né? Doeu um pouquinho, né? Mas tem que fazer. Realmente acaba traumatizando muita gente, porque é uma dor assim, né? Mas não Forte. tem jeito. Mas às vezes, Anubia, a gente passa por outras dores e a gente não liga, sabe? Vai no salão, puxa o cabelo para fazer luz, vai, tira cutícula, dói, faz outras coisas, procedimentos, que às vezes é coisa estética. E a gente passa a dor, sabe? Para fazer um exame que a gente precisa fazer, a gente às vezes, sabe, não quer fazer preventivo, que fala que dói. Então, eu acho que a gente tem que aguentar um pouquinho para se cuidar, né? A gente consegue ganhar muitos anos de vida fazendo a prevenção, sabe? É verdade. Teve boatos, principalmente uns 2, 3 anos atrás, um médico muito conhecido, que não é da área, mas ele falou, se eu não me engano, ele é nutrólogo. E ele falou que a Sim. radioatividade, né, da mamografia pode provocar câncer. É um absurdo que ele falou, sabe por quê? Imagina, você vai fazer um raio-x, vai fazer por ano. Gente, é um absurdo. Para você conseguir ter um câncer por causa de raio-x, você teria que fazer milhares de raio-x. Então, a dose é muito pequena. Eu sei quem que está falando, ele só fala muito absurdo. Inclusive, ele foi até suspenso já pelo CRM em alguns lugares. Então, é complicado, sabe? Então, assim, não vai ficar com câncer porque fez uma mamografia.
tem mais risco, o risco é muito maior de você ter um câncer e não descobrir do que você fazer a mamografia e ter um câncer por causa da radiação. Então, não fiquem pensando nisso, tá, gente? Não fiquem acreditando aí muita coisa que Nessa vem na ideia. internet, né? E olha Sim. que viralizou, tá? Viralizou, que Mas tem gente teve. que é fã dele, que acredita em tudo. Mas olha, muita besteira que a gente vê também, né, Danúbia? É isso aí. Por isso Qualquer nem um vou pode falar o falar, nome, porque né? tem tanta gente aqui que gosta dele, né? É que internet é aquela coisa, né? Todo mundo pode falar o que quer, né? É bem isso aí mesmo. A Yuse falando aqui que a depilação é pior, Muito que dói pior. mais, né? Por falar nisso, a depilação pode trazer algum problema para a gente? Pode causar flacidez na pele só, de problema, sabe? Se for depilação à cera, pode deixar a pele mais flácida. Mas outro problema não pode causar, não. Deixa a pele mais flácida. Se for Cláudia Raia só falou cera. esses dias que tudo tem que aproveitar até os 40, que a partir dos 40 começa a cair. Então, o negócio é feio. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Indo para baixo. Doutora, quais são as recomendações aí para a gente ir finalizando? Quais são os exames que a gente tem que ter, tem que fazer todo ano? E quais são as idades para o povo botar em dia aí? Até já vou ver se eu estou em dia aqui com as coisas, que eu já nem sei mais o que eu fiz, o que que eu não fiz. Então, o que que a gente deve fazer? Iniciou a vida sexual, fazer o preventivo todo ano, independente da idade, tá? Pode ter 14 anos, 20, 25. Começou a vida sexual, preventivo todo ano. Ali, então, após os 25 anos, já é bom fazer ultrassom transvaginal junto já todo ano, né? E a partir de 40 anos, além de ultrassom transvaginal e Papanicolaou, tem que fazer também a mamografia, que é importante fazer. Nos exames de sangue também tem que pedir alguma coisa específico? Pede a questão hormonal já para o clínico geral ou no Não, já, ginecologista? ginecologista já pode pedir. A partir dos 30 anos é bom fazer já a dosagem hormonal. Por quê? Tem muitas mulheres que já com 30 anos começam a ter uma reserva baixa ovariana. Então já tem que orientar. Por isso que aquela vez falei, ó, quer engravidar, tem que pensar, né? Tem que cuidar Eita, dos eita. exames. A gente já prepara vendo os exames. Então, até para ver outras coisas, como tireoide, que pode sentir não toma remédio engorda, tem perde cabelo, tem sono, né? Então a gente deve fazer os exames a partir dos, acho que dos 30 anos é uma rotina boa para fazer já, o exame de hormônio. A pessoa está perguntando se a doutora atende pela Unimed. Ainda não, tô por enquanto não tô atendendo só particular mesmo. Não tô atendendo Só convênio. particular, então, né? Entrou antes aqui, o Fê botou o contato dela, dá para fazer consulta online. Eu não entendi ali do meu exame, então por que que eu poderia entrar na menopausa antes? Qual que é o exame? É o de O sangue. FSH é porque quer dizer que que a reserva ovariana, dependendo do valor, não tá tão boa, sabe? Ah, Mas o que é o bom? reserva ovariana, olha É bom só. repetir, né? Porque tem muito laboratório que não dá muito para confiar também. Então, às vezes, tem que a gente repete, sabe? Tem uns laboratórios mais ou menos aí também que a gente faz o exame e vem alteradinho, sabe? Dando normal. Então, por isso que tem que cuidar até isso. Eita, tem muita coisa para fazer aí. Doutora, então, passar as redes sociais para o pessoal seguir você. Já estou vendo que tem muita gente aí que quer consulta, que vai É querer isso, aí. que bom. Então, quem não conhece Olha lá, ela é ainda, entra chique, aí. gente. 81 mil seguidores só no Instagram, Tá gente. bastante, né? Graças a Deus. Ali no Instagram, então, é @ginecomãe. Só que sem um acento. Ginecomãe. Ginecomãe. E no TikTok também, Ginecomãe. Então, todas as redes sociais é Ginecomãe. Mas se você procurar como doutora Priscila Prebianca, também consegue achar. Que fica fácil para achar. Então, TikTok e. Principal o Instagram também. Ele no TikTok também posto todo dia. É, todo dia tem uma dica importante, eu já aprendi várias coisas ali. Às vezes eu tenho dúvida, mando mensagem para ela. Então é recente, né, esse teu perfil aí que tá bombando, né, Tão do Gineco recente? Mãe. É recente, né? O do Instagram, acho que eu tenho já uns 4 anos, mas o TikTok já acho que são 6 meses só. Já tá com 400, Para. 409 mil. 400 e. Seis meses e tá com mais de 400 mil Mais de 400 mil. pessoas. Não dá para acreditar, né? Tô de cara. Gente, para ver como as dicas dela ajudam aí muita gente, vai viralizando pelo Brasil, deve receber mensagem aí do Brasil todo, né? O Brasil inteiro é bem legal. Tem no Brasil inteiro, é bem legal. Gente, vou fazer um TikTok Eu também. falei Eu para tô você, tem muito que fazer. Já passou da época, já tem que fazer. por fora. A Jéssica, que inclusive é minha amiga.
Diz que a queda capilar diz muito sobre a saúde hormonal. Isso mesmo. Diz muito mesmo. Então, pode ser tireoide, ovário policístico, né? Só aumento de testosterona. Então, a gente tem que fazer os exames mesmo, que muitas vezes a gente não sabe porque tá caindo o cabelo e vai tomar vitamina. E às vezes o problema é hormonal, sabe? Então, por isso que tem que investigar. E muita gente vai fazendo por conta própria, né? Vai lá Ah, na sim. farmácia, pega trocentas vitaminas. Ah, isso aqui é bom para isso aqui é bom para aquilo, né? E gasta A à toa, Jéssica né? aqui é especialista em terapia capilar. Doutora, muito obrigada, sempre ajuda muitas pessoas. Olha quantas aqui fizeram perguntas, né? São Não, temas que geralmente a gente não tem a quem perguntar. A Kátia está dizendo ali, ó, top de live. Chegou a acabar meu quentão, porque a gente ficou conversando aqui há tá mais de vendo? uma hora, acabou meu quentão. Já descobri que a minha vizinha também tem endometriose, já vou conversar com ela sobre isso. Pode ir lá na doutora Priscila, Kátia, que eu estou fazendo também tratamento com ela. A Neiva aqui também elogiando. Que Estou bom, aqui toda obrigada, viu? descabelada já. Eu também tô, E Ana. é? Não, você está perfeita. Estou Ah. aqui tentando me segurando um cachorrinho aqui embaixo para ele não derrubar a luz, né? Inclusive, doutora Priscila, a gente vai, já botei uma meta para ela de adotar um bichinho até o fim do ano, tá, gente? Que ela foi lá na feirinha da adoção no fim de semana, eu vi ela lá, mas ela ainda tá Tava criando namorando. coragem. Tô criando Tá coragem. namorando, tá namorando. Então, ó, para quem não anotou a Gineco Mãe, pode seguir lá no Instagram, no Isso. TikTok. Vamos me Mais seguir de lá, acompanhar. 400 mil pessoas. E Bastante. dá-lhe vídeo aí para todo mundo, né? Isso Obrigada a mesmo. todas as meninas, a Jaque, que acompanhou a gente hoje, um beijão para ela. E ó, a Kátia está agradecendo, né? Muitas pessoas Bom, obrigada, agradecendo. viu? É numa live assim que a gente consegue fazer a diferença e levar informação para as pessoas, né? Que até então a gente não pode falar abertamente assim, né? Fazer uma pergunta Verdade. dessa, né? Vai fazer como, né? Então, muito obrigada mesmo. Já falei o quanto tu és maravilhosa. Quando eu estava na TV, eu levava ela lá na ND, levei no município, agora aqui no Informe. E a gente espera fazer muitas lives juntas, porque você é maravilhosa, comunicativa. Ela disse que é muito tímida, mas é muito comunicativa também. E está ajudando aí muitas pessoas. Então, obrigada de coração. Um beijo grande, né? E a gente vai se encontrando aí muito por aí. Vamos sim, eu que agradeço. É que eu fico mais à vontade porque é contigo, Danube. Então, quando a gente É. conversa mais, eu consigo conversar bem. Eu que agradeço. Estou muito feliz com a live. E sempre que precisar, estou à disposição, você sabe. Muito obrigada, viu? Obrigada a você. Gente, obrigada a todo mundo. A live vai ficar disponível aqui no Facebook e depois também no YouTube para vocês assistirem, né, se tiverem mais alguma dúvida e também para compartilharem para que essa informação chegue a mais pessoas. Uma excelente semana, né? Cuidem aí com esse frio, ajudem quem necessita, cuidem dos bichinhos, principalmente os bichinhos de rua. Não custa botar uma cobertinha, ajudar alguém. Enfim, que a semana seja maravilhosa para todos nós. Muito obrigada, beijo e até semana que Beijo. vem.